Vamos filmar então a fogueirinha na frente de casa, tá? Para as minhas amigas depois ficarem recalcadas, porque tem uns meninos bafões aqui hoje. A fogueira. Estamos aqui com o David, né, David? Ali tem umas rachas que incomodam. Olha aqui, a filmagem está bem melhor do que lá, viu? Aqui tem luz. O bonde do quê? Da Lan House. Bonde dos loucos. Olha, não, ele também tá filmando, pra você querer algum vídeo, botando. Pois é, gente. Daqui a pouco a pinga chega. Que horas são? 2h19 da madrugada. A música da minha amiga Raquel tá tocando. O copo, gente, foi eu. Gente, vamos dançar. David, faz alguma palhaçada pra gente rir. Me dá o cigarro, gay. Ai, o negócio tá ficando quente. Uou, uou, uou. O que você tá reclamando? Olha as pernas dessa garota, que recalque. Hã? Eu saí de um lugar. Aqui tá quente, racha. Érica, tá legal? E esse cigarro? Alegrinha! Alegrinha! Menina, deixa eu filmar o seu cabelo assim, não é por nada não. Mas olha o tamanho do cabelo dessa pessoa que um dia vai vender pra mim, se Deus quiser. É porque as minhas amigas vão ver e vão ficar enlouquecidas com o tamanho do cabelo, né, Dino? E aí? Solta o refém, bandido! Alô. Obrigada. Érica Panguano, pensando na vida. Mano, manda uma mensagem pra Xuxa. Pede mandar um beijo pra minha mãe, pro meu pai, pra minha irmã e pra você, rainha. Aquelas que não tem o que falar, esses meninos. Será que isso daqui dá zoom? Eu queria chegar lá perto. Oi? Ah, eu não sei, racha. Não sei dar zoom nesse caralho. E a brincadeira vai ser choque hoje, viu? Vocês estão tudo bebendo enlouquecidamente. Fica assim como? Você tá mal? Já tá mal aí? Tá mal. Quem é a Michele? Quem quer falar com o Dino? Choque. Cacheba quer falar com o Dino. Eu não fui pra The Club hoje, mas aqui também tá ótimo. Gente, já tem 4 minutos e 16 de gravação. Qual é a música agora? Um carro passando na rua, vamos filmar. Qualquer coisa, se derem tiro eu tô filmando. Aí eu tiro o cara também não. Racha, se fizer muito barulho lá dentro da minha casa, minha mãe vem reclamar, eu vou dar na sua cara. Vai acabar com a nossa festa. Quem vai fumar agora? De novo? Tô choque. Dá o cigarro pra lá. Lá vai o David, que não consegue levantar, ele tem uma certa dificuldade.
Porque a bebida tomou conta. Ele fumou tudo, Érica, na máfia. Na máfia. Aqui com a minha futura dançarina, vou mostrar esse qual é o BS. Ah, louca! Vou lhe comprometer. Mentira, eu não vou mostrar não. Oi, amor. Olha lá, dando close. Ai, que lindo. Dando close de bonita. Deus. Eu tenho que falar de perto. Dá close de bonita. Fala, sou bonita e vocês não. Olha isso, gente. Meu Deus, que lindo. Eu apaixonei. Isso que a mulher fala. Tombou com a tua cara. É, mas é normal. Quando bebe, fica assim, se sentir feminina. Eu sempre me sinto assim. Eu já acho que eu tenho peito, quero usar calcinha e tudo. Que isso? Vai rolar stripper aqui? Para. Vai rolar um stripper. Jeans e Eu que não tomei nada, eu tô fumando. Gente, eu queria estar filmando. Se a polícia viesse aqui, eu ia continuar filmando. Assim, eu ia deixar o celular ali pra ficar filmando. Este é o Dino. Ai, ai, viu? Fala mesmo. Ah, tá, desculpa. Fazendo uma disfarçada e tirando a calcinha do Edis. Gente, pois é isso. Daqui a pouco a polícia tá baixando aqui. A gente vai tomar uma bela geral, porque estamos aqui fazendo uma bagunça na frente da minha casa. Já vai rolar brincadeira? Espero o Cacheba e a Michele. Menino, bate o cabelo pra ela. Meu caminho bateu o olho. Faz o olho, tô vendo. A Luana tá escrevendo, Dino, eu te amo. Ai, choque. Choque, olha a paixão. Ali uma coca que ninguém abriu até agora. A coca vai ficar quente, vai acabar o gás. Caraca, eu imaginei, eu pensei nessa música agora. Gente. A Luana é choque. Daqui a pouco eu faço outra.